Tá tudo maravilhoso. Deixa que eu te ajudo. Que nem da primeira vez? Como eu pretendo fazer sempre. Que trava é essa que você tem? Trava? Que trava? Como assim? De falar a verdade pras pessoas. É, seu Gabriel. Amanhã a gente finaliza a gravação do seu primeiro clipe. Bia. Quê? Dá pra gente conversar agora?